eu tô fazendo? Eu tô importando ferro de Portugal. Eu deveria parar de importar ferro de Portugal. Eu deveria. Mercado, detalhes, ferro. Eu queria ver as rotas que estão ativas. Por que eu não consigo ver? Bom, consigo ver por aqui, mas por aqui eu não consigo tirar. Simplesmente não consigo, é isso? É, simplesmente não consigo. Eu vou colocar uma taxa. Nas exportações para manter isso aqui dentro. Se bem que eu não estou exportando para ninguém, eu só estou importando. Ok. Fumo tá de boa. Isso aqui tá de boa. Isso aqui tá de boa. Tá dando bastante dinheiro. Também. É. Bom, vamos colocar tarifa só ali, tá? Aquilo ali vai manter o nosso estoque de ferro aqui dentro. Os caras não vão querer vender, né? Existe uma venda ali meio automatizada que sai mesmo, que vem de novo, né? Deixa eu mostrar para vocês. Dos centros comerciais aqui. Então, esses centros comerciais, eles mesmos fazem o comércio aqui deles, né? Então, o que a gente fez foi o seguinte: olha, não é para ficar vendendo ferro, basicamente isso. Estou importando ferro, não você, não é? Ah, não, eu estou importando deles. Essas rotas comerciais são as rotas que estão acontecendo. Nesse cara aqui, por exemplo, ó, rota comercial de importar madeira. Se você olhar, o impacto do preço da madeira no mercado espanhol é de 23 para 19, ou seja, tá chegando mais produto para mim e derrubando o preço. Entendeu? O impacto de madeira no mercado francês tá aumentando, quer dizer, tá saindo o produto de lá e vindo para mim, entendeu? Você quer visualizar o mercado português? Por quê? Porque, oh Deus. Why? Por aqui não dava? Eu jurava que dava. Porque em teoria eu não deveria ser obrigado a entrar ali. Sério? Absorver obrigação. Aparentemente Portugal tem uma obrigação comigo. Não vou absorver nunca. O que a gente tava olhando? Mercado. Ó, essa rota aqui tá ruim, ó, tá improdutiva. Então a gente fecha. E libera um pouquinho de burocracia. Pra ver se consegue cancelar. Não, não vai, porque. Vamos lá, deixa eu tentar. Eu acho que não vai. O que a gente tava importando deles mesmo? Não, não me lembro. Grão? Não, era madeira? Ferro, pronto. Pronto, aqui tá as rotas comerciais dele. Aqui eu não tenho. Não posso clicar em nada aqui, tá vendo? Só posso ver o que que tá rolando lá. E o que versus Zulu? What? E o que aparentemente está querendo intervir lá na América Central. E ele tá fazendo uma jogada contra o Zulu mesmo, é verdade. Tá fazendo uma jogada contra o Zulu aqui embaixo. É verdade! Já a gente vai fazer umas jogadinhas aí também. Uma das coisas que eu gostaria de fazer seria justamente transformar isso aqui em fantoche. Grã-Bretanha, Chile e Paraguai poderiam se juntar. Isso que me daria 12 pontos de infâmia. Queremos fazer isso? Maybe. Maybe. Vocês querem ver isso? Maybe. Patagônia. What the hell? Pegou mesmo. What the hell, velho? É a primeira vez que eu vejo. Não tô zoando. Joguei várias runs. É a primeira vez que eu vejo. É a primeira vez que eu vejo. Eu falei pra vocês, né? Os Estados Unidos, ele consolidou poder aqui muito cedo. Geralmente ele demora um pouquinho mais. Eu comentei, né?
Dominion não é melhor? Não me lembro. Eu discuti isso com o Void ontem. Eu não me lembro qual que é o melhor. Eu acho que o melhor é o Fantoche. Ó, Fantoche, vamos ler. Pode transformar um país mais fraco em seu fantoche. Um fantoche é um tipo de súdito que não pode iniciar as próprias jogadas diplomáticas, mas são forçados a participar das guerras do soberano. Além disso, devem pagar 20% da sua renda de tesouro do soberano toda semana. O rank do fantoche não pode ser igual ou maior do que o do soberano. O soberano poderá visá-lo com a jogada diplomática de anexação. Então, o fantoche você consegue anexar. Pronto. Domínio. Oh, Deus. Pode transformar um país mais fraco num domínio. Um domínio é um tipo de súdito mais autônomo, capaz de iniciar as próprias jogadas diplomáticas e não é forçado a participar das guerras do soberano. Ele deve pagar 10% de sua renda no tesouro do soberano toda semana. Então, assim, fantoche é melhor, certo? Certo? Se perder uma revolta, game over? Não sei, eu não cheguei a perder revolta, então realmente não sei. Deixa eu só ver uma parada aqui. Tá, o Chile, perdão, a França, ela não tem interesse nesse lugar. Isso é interessante se ver. Deixa eu ver como é que tá minha relação diplomática com a Grã-Bretanha. Gentil, ok, eu posso declarar guerra na Argentina tranquilamente. Vamos transformar em fantoche, simplesmente porque sim. Não acho que a Grã-Bretanha vai intervir, mas por garantia, galera. Por garantia. Né? Por garantia. Afinal de contas, a gente não quer perder a play até agora. Muito tempo fazendo só ferramenta pra industrializar e perder tudo agora seria chato, né? Né? Garantia, sim. Né? Pra não ter que voltar lá no início da live, né? Ok. Fantoche. Não acho que a Grã-Bretanha vai se envolver, mas... Tipo assim, não tem motivos aqui aparentes pra ela se envolver. Mas nunca se sabe. Tá, vamos confirmar isso aqui. Então confirmamos a jogada diplomática. Vamos adicionar o objetivo de guerra. Transformar esse cara em fantoche. É basicamente isso, não quero mais nada. Vamos fantochar ele inteiro e tá ótimo. Poderia pedir reparação de guerra e tal, mas tipo, o cara já vai virar fantoche, né, velho? Não precisa de mais nada. Ok. Vamos ver quem vai entrar. Ó, quem pode entrar? A Grã-Bretanha, o Chile e o Paraguai. De novo, não acho que a Grã-Bretanha vai entrar. Pode ser que entre, pode ser que entre. Ó, a Argentina eu já coloquei ali. Reparação de guerra e humilhar a Espanha. Ok? Deixa eu ver, eu não tenho humilhar aqui, né? Não tenho, ok. Perfeito. Vamos continuar com a jogada diplomática. Ah, enquanto isso, vamos pegar aqui nossos caras, nossos generais também. Deixa eu ver se eu tenho alguém decente aqui. Ataque. Recuperação de moral. É meio mês, cara. Assaltante. Não contra dano de moral. Saúde do personagem. Esse cara aqui é muito bom. Vamos promover esse cara. Perfeito. Eu quero mobilizar ele. Beleza. Nossa frota aqui, eu vou promover esse cara. Deixa eu ver. A gente vai promover esse cara aqui também pra ele controlar mais navios. Ok? E agora eu vou colocar aqui. Invasão naval. Justamente nessa parte aqui. Uai. Ah, tudo bem. Tá, não vou conseguir fazer dessa forma, tudo bem. Deixa eu só ver um negócio aqui. Tá, esse cara eu vou mobilizar ele também. Eu vou colocar ele de ataque aqui. Nessa ponta. E depois a gente faz uma invasão naval. Na real não vai dar pra fazer invasão naval, não. Não vai dar, não. Achei que ia dar, mas não vai dar. Vou colocar essa frota aqui pra atacar comboios aqui. E deixa eu colocar esse cara aqui também pra avançar nesse front aqui. Pronto, okay. Então, mobilizei todo o meu exército pra lá. A gente vai pagar muito dinheiro agora, porque basicamente os produtos aqui de... Ah, perdão. Os produtos aqui militares, eles vão ficar mais caros. Então, deixa eu tentar importar arma de alguém dos Estados Unidos, talvez. Tô devendo um monte de comboio. That's not good. Tá, antes de importar, então, eu quero comprar comboios. Na teoria, a gente tem clippers aqui. Ah. Como é que tava no setor de construção?
O porto tá ali embaixo, né? Tá bom, isso explica. Deixa eu passar ele pra cima. Eu vou fazer dois níveis dele. Ele já tá no nível máximo aqui. Oh, no. Vamos fazer uma aqui, então. Ok. Já já a gente importa a nossa indústria bélica. Beleza. Então a jogada diplomática tá rolando aqui. Ninguém entrou do lado da Argentina. Então a gente tá tranquilo. Por isso que é importante fazer moral com o UK no início, galera. UK senta o dedo em tudo. Em tudo, cara. É insano o negócio. Meu exército ainda não chegou lá, que é preocupante. Quantas universidades você tem? Ah, imagino eu que não muitas. A gente já olha já. Deixa eu só ficar de olho nessa jogada diplomática aqui. Nosso padrão de vida não tá dos melhores também, mas tá ok. Dá pra sentar a porrada em UK no primeiro episódio também. Dá, mas aí é com o Void, não é comigo. Eu não tentei fazer essa proeza, né? O Void fez. O cara tá insano, eu tô falando, o cara tá insano no joguinho. Tá, chegou o meu exército lá, 60 unidades lutando aqui agora. Eu tenho 70% de chance, né? A mais aqui. A gente tá muito bem, obrigado. O Ramon, por que você controla só um carinha? Eu não fiz conscription de ninguém, certo? A gente tem 55 conscripts ali, eu não ativei esses caras. E nem quero ativar. Não pretendo ativar. Vamos banir a escravidão aqui, mas tá difícil. A Argentina simplesmente se entregou. E a gente agora tem que queimar infâmia. Deixa eu parar de melhorar a relação com o México. É, vamos parar de melhorar a relação com o México aqui, só pra ter uns pontinhos aqui e queimar a infâmia mais rápido. Legal, ok. Então, a Argentina simplesmente se entregou. Ai, tá bom. É, eu sou seu. A gente poderia fazer a mesma coisa com você, né? Deixa eu ver. Grã-Bretanha e Paraguai. Grã-Bretanha e Paraguai? Dá pra fazer a mesma coisa também. Transformar em fantoche. Vou pegar mais 13 pontos de infâmia. Acho que tá de boa. Dá pra dar uma segurada. Piora um pouquinho minha relação com a Grã-Bretanha. Mas tá de boa. Então confirmo isso aqui. Pronto. E nesse caso aqui, eu vou colocar 40 unidades pra avançar nesse front. E eu vou colocar você para fazer uma invasão naval. Ainda não dá, né? Tudo bem. Você fica quieto em casa. Pronto. É isso. Você fica quieto em casa. E se alguém vai entrar do lado dele? Por enquanto, ninguém entrou. Se o que entrar, a gente perde. Se o que entrar, não entrar, a gente ganha. É isso. Simples assim. Outro cara muito bom de fazer puppet seria a Bolívia, né? A Bolívia seria insana também. Expandindo o nosso mercado, pessoal. É assim. Ai, ai. Quando o cara é mais forte e não tem ninguém lá pra proteger, é uma porcaria. Dá pra abusar muito desse sistema de guerra, de fantoche e tal. Você consegue ver as mensagens antigas que apareceram aqui? Não. Não sei, nunca procurei um lugar. Você descobriu algum recurso do seu país? Se Uruguai, vamos aproveitar o embalo para o Aca. A gente vai para dentro deles. Agricultura intensiva, boa. Inclusive, não era pra gente já ter terminado, pô. Tipo, faz mais ou menos uns 800 anos que a gente tá tentando procurar aqui esgoto moderno até agora. Meu Deus. Preciso fazer umas universidades, sério. Beleza, esgoto moderno veio, quer dizer que a nossa capacidade de industrializar ficou muito mais forte agora. Vamos pegar a ferrovia. Como é que tá isso aqui? Ninguém do lado deles? Ninguém do lado deles, mas eles não se entregaram. Eles não se entregaram ainda, eles não recuaram. Estão tentando ali, né? Fazer com que a galera ajude eles. Relação com a Argentina não tá das melhores, eu tenho que melhorar pra conseguir anexar eles. Na real, é outra jogada diplomática, salvo engano.
Véi do céu, os caras vão deixar estourar a guerra? É sério isso? Eles vão deixar estourar a guerra? Uau! Inesperado isso foi. Tá, como é que a gente tá? Tá faltando ferro pra variar, né? Ferramenta tá faltando também. Os caras deixaram estourar a guerra, velho. Os caras deixaram estourar a guerra. Uau! Uau! Inesperado. Tá, eu vou pegar você. A gente vai fazer uma invasão naval. Aqui embaixo. Com o Baldomero. Ok. Faz aí. A invasão naval tá vindo, a gente vai invadir aqui. E aqui a gente tá tentando avançar, já tem 50 contra 11. A chance desses caras aqui segurarem aqui é pequena. Não queria dizer, realmente entrar em guerra agora, porque vai custar dinheiros, mas tudo bem. Deixa eu ver uma parada aqui, galera. Vamos aqui na parte rural de novo. Só pra ter certeza, as minas de ferro, elas estão usando o motor de New Common. É, tá tudo normal, né? A gente precisa de mais. 1, 2, 3. Pronto, aqui. Faz mais ferro aí. Nosso empréstimo ali já tá quase em 1 milhão. Brasil deve muito mais. Tamo tranquilo. Vamos fazendo mais oficina, ok. Aqui no mercado. A gente tem aço pra caramba. Ah! Ah, galera. Peraí. Antes de mais nada. Nossa, esqueci completamente. Antes de mais nada, aqui na parte urbana, vamos aqui nas ferramentas. A gente quer começar a utilizar aço. Isso vai produzir muito mais ferramentas. Então talvez a gente nem precise daquelas indústrias ali que estão terminando. Tem mais uma semana, termina um, então vamos terminar ela. Simplesmente porque não. Vou até olhar. Falta aço agora, né? É, já tá sobrando, ok. Já tá sobrando. A gente não precisa de mais ferramentas, não. Tira essa aqui. Como é que tá ferro? Ferro tá caro, mas mais caro ainda tá o aço. Tá bom. Então vamos aqui na construção geral, na parte urbana, na indústria siderúrgica. E eu quero aumentar ela. Aumentar ela em 2 aí, pelo menos. Ok. Em 3, vai. 3 pontos. Enquanto tem Navarra, vamos aumentar a indústria siderúrgica em outro lugar também. Porque eventualmente a gente vai precisar de mais, galera. Eu sei que a gente vai, entendeu? Navarra é o lugar que tá dando mais dinheiro, né? Vamos produzir aqui também. Pronto. Deixa eu só tirar uma aqui de Navarra. Certo? Certo. Ferro, como é que tá? De novo. Tá bem, só que a gente vai trocar, galera, rapidinho. Vamos fazer isso aqui. Vou trocar algumas obras aqui. Pronto. Deixa eu ver, ok. Legal. Então, a invasão naval vai acontecer aqui daqui a pouco. Vai acontecer em quantos dias? Deveria estar mostrando aqui. 18 dias. 18 dias a gente vai ter uma invasão naval acontecendo nessa região aqui, né? Salvo engano, eu cliquei aqui ou aqui, sei lá. Acho que foi aqui, talvez. Vou esperar a invasão naval chegar. Eu vou ganhar o resto da Patagônia. Ó, deixa eles lá. Já estão lá, fazer o quê? Coloca o motor melhorado, a mina de ouro. Boa. Eu não sei se dá. Não me lembro. Deixa eu olhar. Ela é urbana? Cadê a mina de ouro? Aqui, pronto. Ah, de fato dá. Ok. Pega mais, hein? Vai dar uma bela grana isso. Vai torrar mais ferramenta, né? Tudo bem, a ferramenta é literalmente pra isso, galera. É um impulso inicial nosso aqui, tá? Cadê? Cadê a invasão? Ah, já invadiu. Tá aqui, ó. Já pegou eles por trás aqui. Olha que sacanagem. Olha que sacanagem, galera. Olha que tristeza. Olha o Chile caindo devagarzinho. O cara não era pra eles terem guerreado, galera. Não era, não era. Eles não precisavam ter guerreado, sabe? Não precisavam, não. Desnecessário isso aqui. Desnecessário, tá? Mas tudo bem. O gráfico tá muito legal. Tá muito legal. Eles deram muito detalhe nos negócios. Como que estão os otomanos sofrendo pro Egito ainda? Provavelmente agora eles já devem ter conquistado um pedaço do Egito. A gente já vai olhar lá. Vou esperar só essa nossa guerra aqui terminar.
Melhorar a relação com o tio Sam não tá tão fácil assim. Estabilidade aqui no tio Sam, inclusive. O que tá rolando? Tá inativo? What the hell? Não deveria. O Chile, assim, capitulou, né? Pronto. Alguém entrou na guerra? Não. Tá, então vamos pedir pra fazer as pazes. Ele não quer fazer as pazes. Ele não quer fazer as pazes, velho. Tá bom, Chile. Velho! What the hell? Eu tenho alguns interesses aqui pra declarar. Vamos declarar mais interesses aqui, então. Vamos pegar o Pará? Por que não, né? Assim, não tem mais nada do Chile pra gente pegar. Por que que ele não quer capitular? What the hell? Tipo, é como se a gente tivesse 100% de war score. Mesmo assim, o cara não quer se entregar. Chile tem reserva de ouro. Uau. Tá bom, Chile. Tamo aí. Obrigado. Velho, que insano. Que insano, que insano. Tá, a gente vai precisar de um pouquinho mais de carvão também. Yay. Sempre precisa de um pouquinho mais de tudo, né? Incrível. Vamos aqui na parte de construção, de novo. Na parte rural, no carvão. Deixa eu até olhar aqui. A gente já tá usando, né? Deixa eu aumentar... Guindaste hidráulico, boa. Deixa eu ver aqui onde tem uma galera. Valência, Navarra, Aragão. O Castela. Bom, põe em Castela aí, meu. Mais três, pronto. Beleza, capitulou. Chile agora é... é espanhol. Véi do céu, primeira vez que isso me acontece, sério. Nem tô zoando. Eu queria... melhorar a relação com vocês. Mas tudo bem, whatever. Deixei. Tá ótimo, né? Depois a gente vai mais pra cima. Deixa eu me lembrar, galera. Eu acho que a infâmia, ela é mostra... Eu tô tentando me lembrar onde a gente vê a nossa infâmia. Eu confesso que eu não me lembro. Eu confesso que eu não me lembro onde eu vejo minha infâmia. Diplomacia. Infâmia, respeitável. Ah, tá aqui, é isso. A gente tem 19 pontos de infâmia nesse momento. Vou esperar cair um pouquinho e a gente faz mais um movimento ali. Sou cego, galera. Tô streamando. Quando a gente streama, a gente fica cego, entendeu? Olha lá, o Egito passou o carro nos otomanos, velho. Olha isso aqui. Uau! Uau! Holy! Vamos ver se já tem alguém aqui que tá... É, não tem ninguém colonizando ainda. Não tem ninguém colonizando ainda, não. Galera, que insano! Uau! Tá, eu gostaria de fazer mais algumas indústrias de construção, acho. Vamos fazer mais algumas aqui, galera. De novo, né? Perigoso e tal, mas a gente vai... vai que vai. Vamos fazer mais uma de obra aqui. Uma aqui. Uma aqui. Pronto, tá ótimo. E aqui na parte de construção, nas obras, vamos subir elas. Né? Porque quanto mais rápido a gente faz, mais poder de obra a gente tem. Quanto mais poder de obra a gente tem, quer dizer que mais construção a gente faz e assim sucessivamente. E a Paradox falou que a IA ia fazer roleplay, né? Tá fazendo, ó, o roleplay aí. Quem nunca viu? Velho, tá muito difícil melhorar a relação com os Estados Unidos. Acho que se eu não pegar alguma tecnologia, alguma coisa que me ajude, vai ser complicado.
Yes! Isso aqui vai dar um boom bem grande na gente. Inclusive, deixa eu olhar uma coisa. Latifundiário tá em 9,4%. Tá neutro. Uau! Neutro. Oh. Tá. A gente quer trocar de monarquia pra república. O que a gente quer fazer agora, galera? Deixa eu ver nas instituições aqui. A gente poderia melhorar aqui os assuntos coloniais. Vou gastar um pouquinho de burocracia pra isso. Acesso à educação. Falando nisso, acesso à educação, galera. Escolas religiosas. Eu queria muito pegar escolas privadas. Por que eu não posso pegar? Religião do Estado. Tá, entendi. Aqui eu tenho que tirar isso aqui. Eu tenho que separar isso aqui, por exemplo. Aqui eu vou radicalizar uma galera, hein? Uau. Vamos fazer inicialmente liberdade de consciência. Aqui no governo. Eu vou tirar esse cara. Para de suprimir ele. E vamos começar a suprimir a Igreja Católica. Além disso, lembra que eu falei que a maior parte dos centros urbanos são o clero que trabalha? Eu não tenho igrejas livres. O que eu preciso aqui? Religião de Estado. Eu tenho que trocar a lei. Que daí eu consigo tirar o clero desses lugares e colocar trabalhadores de fato. Tem isso, tem isso. Exato. Beleza, ok. Tá fazendo uma grana, né? Muito bom. É isso. Força armada, elite intelectual. O que você quer? Vou perder 25% de autoridade e ter conflito governamental. O que, que isso aqui faz? Menos 2 de aprovação em desfavor do governo. Ou elite intelectual? Bom, deixa os soldados em desfavor. Porque até onde eu me lembro, eles gostam de mim. Não, ok. Escolas públicas, não. Não, primeiro o processo é esse. Eu tenho que tirar essa religião do Estado. Cara, só a elite intelectual endorça isso aqui. Igreja Católica e comunidade rural. Os dois detestam. No governo, nenhum deles fazem parte, então tá de boa. Só que eles vão ficar putos. Eles vão ficar putos. O que é foda. Mas tá bom. Mas tá bom. Falta carvão, galera. Tem que fazer carvão. Deveria estar fazendo carvão aqui. Tá muito carvão. A gente tá muito bem de ferramentas agora. Ferro tá ficando melhor. E a gente tem uma quantidade decente de aço. Talvez poderia fazer um pouquinho mais. Deixa eu ver se eu tenho mais indústrias de aço aqui sendo produzidas. Construção, obras. Mais um. Tem aço, ok. Legal, então agora a gente vai começar a industrializar de verdade, entendeu? Até agora a gente tava fazendo a Odebrecht. E agora a gente vai fazer as obras. Sacou? Esse jogo parece muito bom. Tá bom demais, Tarso, tá muito bom. Entendo, mas isso vale em todos os governos, né? Como é que é? Como é que é? Me perdi? La pergunta? A gente já tá negativo de novo, e aí? Felicidade dura pouco, né? Item de luxo deve estar caríssimo. Na hora que a gente começar a produzir vai ser lindo pro mercado interno. Mercado externo, acho que a gente já perdeu. Ó, tratado de paz entre o UK e etc. Parou de fazer zoeira, hein? Cara, por que isso aqui tá aparecendo aqui? What the hell? Isso aqui tá como... estrelinha? Não. Pronto, né? Sei lá o que tava aparecendo aqui. Oi, Lucas! Como é que você tá? Opa, boa tarde! Eu perguntei...